estamos aqui no Pacaembu com EA Sports para mais um desafio fera com craque, pentacampeão mundial, Cafu! E aí, Raquel? E o desafio de hoje vai ser o FIFA Skills Challenge, que é um desafio de precisão. Cafu, okay. Não tá fácil. Aliás, para você acho que tudo fica fácil, né? É nada. Tá aposentado já. Será? Vamos ver se ele vai mandar bem no desafio. Se acertar nos alvos de cima, vale 1.000 pontos. Nos alvos de baixo, 500. E no travessão, vale 200 pontos. E no gol? 100. 100 pontos. Fechado? Eu vou focar sempre no meu. Vamos focar no meu, então. Vambora. Bora pro desafio? Vamos que vamos. Eu vou chamar o VAR pra essa bola que ela não bateu, mas tudo bem. Esse requer recurso. Pode escrever aí. Primeiro chute, cena 1, claquete 5, o que vocês quiserem. Recurso. Nossa, que bolão. Quase. Nossa, corta essa. Nossa, no mesmo lugar de novo. Só gol. Depois do terceiro eu tinha que acertar. Pegou a mira. E o jogo, ó, tá empatadíssimo. Tá ali. Trave e o X. Chama o VAR. Bateu nos dois, então pontuação dupla. Eu quero o VAR. Pode, ó, chamar o VAR. Pontuação dupla. Mais força, Raquel! Boa! Essa tá mínima, um alvo de 1.000. Só isso. Olha como ele me motiva, vocês viram, né? Um alvo de 1.000, muito simples, é só acertar. Nossa, quase! Tem que chamar o VAR de novo? Ah, foi um prazer receber você aqui com EA Sports. FIFA Skills Challenge, é uma honra perder pra você. Mas o desafio foi bacana, foi legal, diga-se de passagem. Foi bate bem legal. Bate muito bem, ó, na bola, foi legal. É isso aí. Então fica ligado aqui, espero que vocês tenham gostado desse desafio épico.